E aí, gente, tudo beleza? Gente, no vídeo de hoje eu venho mostrar para vocês como que eu tô lidando para estar sobrevivendo a essa alta que tá tendo aí em tudo praticamente, né? Mas principalmente nas cervejas, porque vocês sabem, né, que como as margens das cervejas são muito apertadas, a gente tem que ganhar na onde? Na hora da compra. E se tá tudo caro, como que a gente vai ganhar na hora da compra? Então, é o seguinte, o que eu tô praticando? Eu tô segurando o dinheiro em mãos. E eu tô comprando o básico, o básico, o básico que eu sei que é do meu giro, tipo, uma mixariazinha de refri que eu sei que vai girar em uma semana, eu vou lá e compro na outra semana. É Skol, que eu no vídeo anterior, inclusive vou deixar na descrição, que eu falei que eu paguei bem mais barato que a Ambev. Essa quantidade de Conte, sabe? Itaipava, que eu consegui um preço excelente, pelo menos aqui na minha região, depois tendo em vista desse aumento. Tava 1,99, 2,9 Itaipava, eu paguei 1,89. Só que lógico, para quantidade, 50 fardinhos. Porém, para mim é muito 50 fardinhos, ainda mais para mim deixar parado, porque não sai tanto assim. Aí o que que eu fiz? Eu peguei 25 e passei 25 para uma distribuidora conhecida. Então, por isso que eu falo para vocês, é muito interessante vocês fazerem parceria, cara, muito. Aí, ó, aqui tem mais também, ó. Litrinho. Comprei só o que tava faltando mesmo, que, tipo assim, até da segunda-feira que eu posso fazer outro pedido, isso aqui vai durar. Por exemplo, eu comprei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 gradinha de Skol, tá? Porque Brahma eu tenho umas 5 ainda, então dá pra durar muito tranquilo. Comprei 1, 2, 3, 4, 5 de Brahma só, porque como na Ambev tá muito caro, eu comprei só pra manter mesmo. Lembrando, é aquilo, guardar dinheiro. Pra quê? Porque se aparecer mercadoria barata, você vai lá e compra. Que nem foi o caso da Itaipava e o caso da Petra. Petra 2,25. Pra quantidade também, pra 50. Aí o que que eu fiz? Fiz o mesmo esquema. Repassei. Não, eu peguei 30. Repassei 15 pra essa distribuidora parceira minha e fiquei com 15. Lembrando que Petra tá 2,59, 2,39. Eu paguei 2,25. Então é aquilo. Deixar o dinheiro guardadinho pra quando aparecer a oportunidade você. Vai com tudo. E essa aqui é a Conte Azul, que é a cerveja que eu mais vendo aqui, direto da Conte, com nota. Pra quantidade, ela tá saindo 2,8. Ou seja, 24,90 e pouco fardo, cara. Eu tô vendendo a 28,90. Aí aqui no mercado próximo de mim, que é o Montana, aqui ó, Supermercado Montana, ó, 1.188. Eu comprei 50 fardinho, saiu 23 e 76. Então o que que acontece? No mercado tá mais barato que direto da fonte, da distribuidora. Mas com certeza isso aqui é estoque antigo. Só pela ver pela caixinha dá pra gente saber que a nova Conte dessa daí, ela vem transparente. Ela não vem azulzinha mais, ela vem toda branca. Tipo essa daqui, ó. Igual a moinha aqui, ó. Ela vem toda transparente. Dá pra ver a lata, as latas novas. Então aquilo ali é estoque antigo. Então, aquilo que eu falo para vocês, o esquema é o seguinte: vocês vão comprando, principalmente agora, com essa alta em tudo, tudo caro. Gasolina subiu de novo, cara, e vai subir de novo até o final do ano. O que que vocês fazem? Vocês vão comprando o mínimo para passar, tá? E deixa o dinheirinho parado, deixa o dinheirinho parado. Aí, o que que acontece? Você fica que nem um leão assim, ó, paradinho. Na hora que você vê uma presa, uma cerveja barata, um produto parado, você tem o dinheiro na mão. Você vai lá e não compra. O complicado é quando você compra a mercadoria cara, fica parado, você ganha pouco e não tem o dinheiro na mão para comprar quando tá barato, tá? Isso é o famoso capital de giro, tem que segurar, reserva de oportunidade, tá? Eu vou fazer um vídeo específico de reserva de oportunidade e reserva de emergência, cara. Que tem muita gente que não sabe o que é isso e como que funciona, tá? Então, fica a dica aí pra vocês. Deixa o dinheirinho parado, vai comprando só o básico, só o simples, porque eu tô aplicando isso e tá dando muito certo. A palavra que eu tô utilizando hoje é vender. Comprar, eu não quero nem escutar. Quem falar pra mim, ah, você vai comprar, eu já mando embora. Eu quero vender. Vender o que eu tenho, comprar a gente vê depois. Beleza, gente? Tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu e falou!